E aí, meu povo, boa tarde, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Contigo bem? Também, graças a Deus. Boa tarde, gente. Pessoal, tudo bem mesmo, graças a Deus. Hoje é domingo, né? Domingo à tarde. A gente não gravou vídeo de manhã, porque, falar a verdade, eu ia fazer a cerca lá com o pai, só que amanheceu caindo um mundo de água. De novo. De novo, novamente. Amanheceu se debaixando de água aqui hoje, e a gente ia começar logo cedinho lá. Quando foi em 7 horas, o pai mandou mensagem para mim e disse: Ó, William, deixa para ir outro dia, porque não dá certo não. Né? Cavando os buracos, a ribanceira caindo, muita água, fica aquele melegueiro, melando de barro, tudo lá, o terreno é meio ladeirado, aí fica ruim também. Aí a gente deixou para fazer outro dia, um dia que esteja fazendo sol. Né? Aí fui na Rainha, comprei umas coisas, lanchei, trouxe um lanche para Lu e fizemos uma lasanha para o almoço de hoje. Lasanha deliciosa. Tá dando almoçar, né? Só não filmei porque já tinha filmado pra vocês. No dia que Patrícia vai almoçar aqui com Vanessa. Inclusive, falar nesse tema de amizade, o pessoal falando sobre o Zominho, não era bem? Que Pessoal. não, o Zominho não apareceu ainda, a gente se afastou, não sei o quê. Não, pessoal. De vez em quando eu fico conversando com ele no WhatsApp, resenhando, tirando onda. Viu? A amizade é a mesma. O Zominho só não veio pra cá ainda, mais a Disney, a esposa dele, porque as estradas não estão muito ruins. O carro dele é um HB20, um carro baixo. Né, as estradas estão muito complicadas de andar. Ele também trabalha com a empresa É muito de ocupado, né? energia solar, e também, como é que se fala, está trabalhando na política agora. Então ele tem muito compromisso. Mas assim que a estrada melhorar, que ele disser que está disponível um dia, as portas estão abertas para ele, a Disney, o pai dele, ele sabe disso. Aí eles Né? vêm, né? Ali é como se fosse família da gente, beleza? Só para esclarecer. Então hoje a gente decidiu, agora à tarde, fazer um churrasquinho, foi bem? Isso Né? aí, inaugurar, né? Inaugurar. Não vamos, Churrasqueira. não vou comprar a cervejinha, que nem o pessoal está dizendo, mas vamos seguir uma dica de vocês, que disseram, fazia uma limonada, um suco de limão, um suco natural, uma coisa assim, não foi? É isso que a gente vai fazer. Eu fui olhar ali, os pés de limão, tá bem carregado, tá bem, então a gente vai colher antes que caia a chuva de novo, que já tá chovendo ali. E é isso aí, beleza? Alguma coisa a dizer? Não, nada não. Pois vamos embora, beleza? Acompanha aí o vídeo. Pessoal, olha a chuva que vem ali. Olha, estão ouvindo esse carro de som? Tá ouvindo, né, bem? É uma cavalgada, pessoal, do distrito de Palmeiras dos Índios, que tem aqui de cima, né? Lá do balneário, nosso amigo Diogo. Eu conheço ele, gente boa demais. Aí tem essa cavalgada, a cavalgada dos pais. Já foi adiada por causa da chuva. E hoje de novo, como tá ali. Mas Deus queira que dê tempo de fazer o passeio deles aí, né? Mas a chuva já vem ali, ó. Deixa eu aproximar um pouquinho. Tá chegando bem pertinho. Olha ali, ó, pessoal. Aquilo é tudo chuva. Então vamos correr pra tirar nosso limão, bem. E vocês aí, cavaleiros, corra também. Que a chuva tá chegando. Pessoal, bora lá. Vamos lá tirar. Olha. Coisinha ali, né? Mata aqui de pé. Olha. Cheio de suco esse daqui, tá? É o cheiro, chega. Sai Na hora, muito. né? Sensa. Deixa eu ver, acho que ele soltou lá com o maior também. Sabe quanto tá um limãozinho desse, pessoal, na Rainha Isabel? R$ 1. Caro, viu? R$ 1 cada limão. Tem mais nisso aí? Tem, eu tô procurando os mais molinhos, entendeu? Acho que naquele eu tenho os ali mais embaixo. Já vamos passando lá em cima, olha. A cavalgada? Sim. E vem, ó. Vamos muito apressado com medo da chuva. Já é por causa da chuva. Olha, lá embaixo. Tem como aproximar? Aproxima aí. Ai, passaram com tudo, viu? Foi. E a chuva já veio bem pertinho, já. Perdemos de olhar, não foi? Foi. Mas ainda tem, vai passar os carros ainda, eu acho. É. Eles param lá no Guarda-Jaqueira, que é pertinho lá da Nova Chácara. E é. Sim, lá embaixo, né? É. Lembrei onde é. Estamos parados lá. Vamos passar na Rainha e vamos parar lá. Uhum. Pois é, a gente vai continuar tirando nosso limão aqui, fazendo nosso churrasco e nossa limonada. A gente volta já com vocês. Pessoal, vou ralar aqui uma cenoura pra Lu fazer uma farofinha, Lu. Isso aí.
farofinha com alho, com cenoura. Simplesinha, só para acompanhar, né? É. Esse galinha é prático, é? Demais. Melhor do que aqueles outros. Uhum. Do que tipo esse aqui, ó. Vamos terminar aqui quando ela estiver fazendo aí a farofa, refogando tudo, ela mostra pra vocês. Pessoal, ó, agora tu vai refogar aí. Tá aqui, já conta aí bem. É, meia cenoura grande, meia cebola também. E dois dentes de alho. E dois dentes de alho. Refogar um pouquinho na manteiga, pra depois acrescentar um pouco de óleo. E a farinha de mandioca, é? E claro, sal a gosto, né? É um cheirinho. Ah, coisa melhor não. Pessoal, agora vou acrescentar a farinha, né? Já baixamos um pouco também. Dá uma mexidinha aí pra gente ver como é que fica. Focamos um pouquinho de colorau e uns temperizinhos secos, beleza, né? Isso aí. Dá um gostinho diferenciado, né? Gosto demais, né? Tá mais um pouco de farinha, né? Vai. Tem renda a cenoura, né? Hum? Renda a cenoura. Depois a gente corta só um pouquinho de coentro por cima, cheiro verde, né? Pra dar aquele tamanho. No outro vídeo o pessoal dizendo, ah, William, tu bebe sim, pessoal, bebo sim. Né? Só que eu estava em tratamento, causa um início de gastrite, segundo o suspeito do médico. Aí ele me proibiu de beber bebida quente, essas coisas. Podia beber uma cervejinha, duas durante o mês, né? Umas duas, três vezes no mês. Mas é aquele negócio, sabendo beber, né? Para não atrapalhar a vida da pessoa. Exagerado, né? Isso aí. Caiu até um folhinho de louro, daquele tempero que a gente colocou, não foi? Uhum. Temperozinho chamado Pega Esposa, parece que eu comprei no mercado. Pega marido, não? É Pega Marido esse? É. Não sei, não. Sei que é bom, viu? Tu botasse no frango da lasanha, não foi com delícia. Com delícia. Pois é, ó. Soltinho, né? Esse garocinho branquinho, pessoal, é porque a farinha da farinha é grossa. Não é daquela fininha, não, né? É, não é farofinha mesmo, não. Beleza? Então agora vamos fazer um suquinho de limão, limonada. E toca fogo na churrasqueira. Pessoal, agora vamos fazer o nosso suco de limão. A gente ia fazer no liquidificador, mas ele fica amargando um pouquinho, né? Demais, é bom assim, fica bem natural. Quer ver esse limão tão cheirando? Demais. Né? Mais um, né? Esse limão cresce bastante, aí, viu, pessoal? Se for deixar mesmo. Eu gosto de uma laranja. Só espremer. Ele vai demorar um pouquinho, né? Quando a gente tiver ele pronto de volta. Pessoal, agora vamos lá, né? Uma dica que eu aprendi com meu amigo Naldo, o churrasquinho, que tem um churrasquinho na Isabel. Copinho descartável, pode ser um ou dois. Papel higiênico e um pouquinho de óleo, né? Fica mais fácil. A gente coloca só papel higiênico, mas não fica tão fácil, não. Vou colocar o carvão, né? Aqui. O churrasquinho já tá montado, né, bem? Isso aí. Tudo certinho já, né? Tudo certinho. Vou terminar depois, é só esperar esfriar. Muita gente dizendo, William, não usa água não, pessoal. Eu mal uso, né, bem? Só que a gente tá suando aqui das duas vezes. Eu deixei essa vagar pra lá mesmo. No outro dia, a pessoa pegar de água. Deixa aqui. Agora eu vou colocando o carvão. Eita, Deus. Esperar pegar e colocar o resto do carvão por cima para colocar a grelha, beleza? E aí a gente volta. Pessoal, já tá começando a pegar, ó.
Por aqui entra o ar, ó. Tá vendo? A grelhinha já foi lavada. Já tá até quente aqui em cima. Esperando só virar a brasa aí o carvão pra gente colocar a carne. Inaugurar aí o presente da Constrular, né? Pessoal, ó. Não tem sal grosso, mas só tem uns pedinhos, né, bem? É. Aí. Eu gosto de carne temperada, mas eu gosto só com sal. Então eu vou fazer só com sal hoje. Né? Pra mim o tempero da carne só é assim de churrasco, é com sal e alho. Só uns bifezinhos. Tiramos ele do congelador. Descongelar, né? Uhum. Se aprovar a churrasqueira, a gente assa mais. Vai colocar algum vinagre ou limão aqui em cima, não? Tá só bom, é. Tá bom só o sal? Tá bom o sal, né? Aí gosto, tá falando sal só. Pronto, agora vamos lá pra colocar na churrasqueira, né? Deixa eu parar aqui. Pessoal, tomar aqui agora já, ó. É, tá esquentando já, virando brasa. Deixa eu levantar aqui porque não tá. Ainda dá pra mostrar. Tá vendo aqui, ó? E já tá quente, viu? Já. Esquenta bem essa churrasqueira. Acho que ela, porque ela é toda vedadazinha, né? Uhum. Vou colocar aqui. Aí, ó. Como vai assistir logo por enquanto? Ou não, coloca tudo. Coloca tudo. Deixa aqui na beiradinha, né? Pra mostrar um pouco agora. Esse... Só tem essa carne, não, tá? Só tem mais ali dentro. Pote de bigodinho. E eu tô achando muito, só pra nós dois. É, que eu gosto mais da farofa também. Aquela farofa ficou boa, viu? Ficou. Já aproveita, só. Vou, não vou mentir pra vocês aí que eu não provei ainda. Eu já provei. Tem que fazer um vinagrete também, só que eu esqueci de comprar tomate. Foi. Amanhã eu compro. Mas tá bom, né? É, agora. Vamos esperar a carne assar e o sucozinho de limão também tá pronto na geladeira, né? Uhum. Gelando. Pra daqui a pouco a gente passar pra dentro. No domingo à tarde, em casa. É, de boa, né? É isso, ó. Estiou o tempo, ó. Ainda bem. Graças a Deus. Os cavaleiros estão sem se molhar, né? Mas uhum. se molhar ainda, que deu uma chuvada da trigo, eles passando depois, vai. Uhum. É isso aí, agora vamos aguardar aqui agora. Pessoal, enquanto a carne não assa, chegou por aqui uma farofinha. O suquinho de limão aqui agora. Né, meu bem? E aí, aprovado? Agora é só esperar, né? Vamos lá agora. Olha o fogo ali querendo pegar, ó. Aos pouquinhos ele tá indo. Olha, pessoal. Devagarzinho tá assando, né, bem? Uhum. Quase lá. Ó, esse pedaço aqui tá quase bom já, que é bem fininha. Olha a gordurinhazinha, né? Pra tu que gosta. E estamos aqui só aguardando, pessoal. Primeiro pedaço saindo aqui. Olha, o negócio cai, hein? Sim, não é isso que eu tava imaginando aqui agora. Só que eu fiquei na minha. Vamos lá, pessoal. Olha. Será que tá bom, bem? Tá, que é fininho. Tá. Só gosto de roncicinho assim. É uma fumacinha. Tu gosta disso com gordura, né? É isso. Quer molho de soja? Não. Só nesse. Primeiro pedaço pra você. E esse pedacinho pra mim. Tá boa? Demais. Mesmo? Só pra mudar a carne mesmo. Olha, então, não fica gostoso assim? Fica. Pra mim só tem gosto um sal. Agora no ódio que você faz fica meio estranho. Olha. É, pra você não ter costume de comer, né? Aí tu bota alho, né? Uhum. Estamos aqui, pessoal. Passando de pouquinho. Jogamos ficar em casa domingo e fomos falando na cara de mãe, né? Isso. E tá a farofazinha, ó. Com uma delícia também.
sucozinho de limão. Natural. Naturalzinho de pé na hora, né? Uhum. É melhor não. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, bem? Isso aí. Só pra descontrair, né? Inaugurar a churrasqueira também. Eu tava domingo em casa, né? Né? Um domingo em casa, só nós em casal. Uhum. E é isso aí, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, né? Deixe seu joinha. Que Deus abençoe a semana de vocês. Seja abençoado, é de paz, saúde e alegria para vocês que acompanham a gente. Pra gente também, se Deus quiser, amanhã tem vídeo na obra, já volta de novo. Se Deus quiser, tá marcando sol. E já dá até para ver que o tempo já tá mudando. Que ontem foi muita chuva, hoje de manhã também, amanhã agora tá já esfriou, né? Isso. Aí a pessoa já vê que já mudou um pouco. Então é isso aí, viu? Fiquem com Deus, forte abraço e até o próximo vídeo, né, mamãe? Isso aí, bom início de semana, gente, pra vocês. Tchau, pessoal. Tchau, gente.